Tuzula? Onde que o Beicin caiu aqui, Tuzula? Eu não sei, rapaz, no caminho. Não sei. Não, a gaiola nem pegou embaixo, ó. Ô, Beicin. Tá foda, hein, Beicin? Tá. Será foda. Que é as cobrinhas? Acho que é as cobrinhas do pneu aqui, rapaz. Olha, faltou. Volta um pouco, vai e volta. Vai e vem, ele vem vindo pra frente. Ô Júlio! Tem que ir mais pra trás. Vai. Aquele ali, ó. Vem lá pra cá! Aqui! Vai! Vai, Vinho! Vai! Aqui, você sabe? Acho que é só apertar o botão. É aqui? É. Não é, tá duro. Você vai de novo? Ó, estralou, hein? Caralho, tá filmando? Ah, deixa filmar, depois você acabar. Vai, Júlio, acelera lá que tá filmando.
Depois ele edita. É. Ai, tinha que ter embalo, velho. Então tem que acelerar, hein? Tem que acelerar, ela não tem pneu, mano. Eu não. Lá é foda, hein, meu? Você vai puxar ela? Nossa. Rapaz, que negócio forte. Tô falando que você é forte, velho. Rapaz. Tô falando. Sai lá, ô, Joe. Tá pesada. Nossa, nossa, plantou. Plantou nada, rapaz. Plantou. Olha a carga pesada aí, ó. Vou pôr o pé aqui pro lado, ó. Agora aqui, ó. Aí, senhor? Ó, já puxei o Rick. É. Agora estão puxando o baixo, hein? Olha lá, o Obama lá, ó. Dando trabalho. Vai, vamos ver. Devagar, senão você arranca a traseira do baixo, hein? Vai, Joe! Vai de uma vez, senhor, senão você vai arrancar o negócio dele lá. Aê! Oh!
vai cair aí, ó. Acelera! Lá, filho. Aí, pega aí. O pessoal tá tudo limpinho lá atrás. Cara, é foda. Vai devagar. É aí, é pouco, hein? Viu? Entra dentro do rio, joga água. Vai, vai, vai. Vai, caralho, é o morro. Vai, vai, vai. Para aí, para aí, para aí. Olha aqui, vai. Vai, vai. Pode. E atrás do caminhonete. Tá louco? Tá economizando combustível, né? Vai! Que jeito que aguenta ficar de camiseta aqui? Você falou que você quer comer? Não. Foi no ombro. Bonito, hein? Aqui no começo pode animar, né? É.